Pois é, gente, como falamos no decorrer da semana, hoje a gente vai conversar com ele, David Clinton, que é cineasta, que é um sonhador, né, da sétima arte e um desbravador, né, dessa arte aqui no estado de Sergipe. E ela, Jenny Carvalho, produtora, atriz, agora mora lá na minha cidade, né? Está em Natal, Natal, a cidade onde tem as pessoas mais belas desse planeta, está lá em Riachão. E ela vai para lá, que vai casar, né? De um casamento lá em Riachão. Lá só tem fazendeiro, né? Plantador de abacaxi, enfim. Quem sabe, né? Pois é, mas você também tem momentos ainda que é um pouco com Patrícia Brito, tem que ver só um apoio cultural para tomar a minha, para ver se respira melhor. Veja que estamos sem máscara, mas estamos com a distância aqui mais ou menos de uns 5 metros de um para o outro, né? Então estamos livres, mas mantendo, se você pode, use sempre a máscara, né? Use a higiene pessoal, que é muito importante, né? Independente do que está acontecendo, né? A higiene é sempre importante. Lavar as mãos, eu aprendi desde quando era menino, minha avó dizia: mude a água da gamela, porque você tem que lavar as mãos sempre, né? Isso eu não me achando Dantas. Pois é, então a gente vai só esse apoio cultural para trazer esse programa redondinho feito com carinho para você. Deixe seu evento muito mais requintado. Alugue um piano para sua festa, casamento, shows, gravações. Nós levamos o piano até você. Contato pelo zap 799972-4802. É a melhor companhia. Leve sempre, ouça sempre a boa música. Nos CDs de João Moura, você alimenta a alma e aquece o coração. Adquira os CDs e leve o show para a sua cidade. Faça sua festa transpirar de emoção. João Moura, porque é tempo de amar. Contato 799972-4802. E agora voltando sim para falar com quem? Com eles? Jenny Carvalho já é veterano. David Clayton. Nome artístico, não é? Não, nome difícil, né? É o matuto lá da roça. Me diga, David, como é que está essa nova fase do filme da minha conterrânea? Primeiramente, agradecer a oportunidade, mais uma vez, tivemos aqui para divulgar o filme do homem, né? E agora, exatamente, a nossa nova produção, que é o filme que conta a história da bebedoura Tórica, né? Agora, isso. Mais de 100 anos de história, resolveu homenagear mais uma pessoa que contribuiu. Você está tomando água lá do Riachão, né? Tô. A voz está ficando mais incrível. Nossa, isso até virou, né? Diz com que andas, que direitos que tu és. Pois é. Você vai voltando ao filme dele. A gente quer aí homenagear mais uma pessoa, né, que contribui aí com a solidariedade aqui no estado de Sergipe. E a ideia surgiu justamente no período de gravação do filme do Homem do Colégio. Estava com a Jenny. Eu vi uma matéria na PDP, claro, onde vocês estavam mostrando um pouco dos bastidores da filmagem lá. É lá em Riachão, né? Foi lá em Palmares, né? Foi em Palmares. Onde você falava que a origem, o filme é baseado num livro de um padre que estava lá também, né? Nesse momento. Na verdade, o livro é do padre Isaías, mas ele só foi uma das fontes que a gente utilizou para poder destrinchar a história. Então a gente usou o livro, a gente usou arquivos, pegos lá do oratório, a gente visitou o quarto real da irmã Bebê, que ainda é preservado. Começou com irmãs que foram criadas. Lá no oratório. Ah, lá no oratório. Ainda preservado o quartinho dela. E também tomou depoimento das irmãs que foram criadas por ela. Os atores que estão compondo esse filme, quem é a Bebê? A Bebê está sendo. São quatro fases da Bebê. Né? Ela é bebê,
que aí a gente retrata uma queda que ela tomou e acabou ficando surda. Tem umas fotos que tá, o meu editor está mostrando agora, e não dá para falar assim as fotos nessa hora, mas eu vi um casal jovens cortando cana. Isso, eles são os pais da bebê. Tem duas fases dele, né? Uma deles jovens, que é onde tem a bebezinha que mostra ali a queda dela, onde ela perde parte da audição. E eles mais maduros, que é interpretado por Mário Oliveira e Aldacir Alves. Que ali é a fase deles adulta e a bebê é mais ou menos com 15 anos, que é interpretado por Alan Takara. E Geni faz papel de bebê em que fase? Geni faz papel na fase da velhice dela, já onde ela tá deixando. Desculpa, diretor. Maravilhoso. Ele já acabou comigo. Você colocou a Geni para interpretar a melhor fase da bebê, né? Mais madura, mais experiente, né? Pé na cola. Mas dentro dessa fase ela ainda está ajudando as crianças, claro, na educação. Sim. Na verdade, eu diria que foi a fase, eu não conheço bem a história, mas onde bebê se encontrava com a maturidade, né? Do que fazer, de como fazer, vivenciando plenamente o bem, né? Isso, ela já estava ali. Sua fase de vida. Consolidando o oratório. Exatamente. Ou seja, Geni, então você foi privilegiado, ele empurrou. Com certeza. Momentos mais difíceis, Eu sou. Eu sou privilegiada, agradeço muito a Deus. E assim, o privilégio de estar aqui com você mais uma vez. Obrigado. Que é meu irmão querido, né? Nós temos assim um trabalho muito bonito. Tivemos um trabalho muito bonito juntos. E sempre que tem oportunidade, estou aqui. Você sempre abrindo as portas, dando apoio à cultura, porque é o que nós precisamos. Me fala que é esse cabelo pano. Cabelo pampa também faz parte do personagem. Estava todo branco. Mas aí o meu diretor falou que era pampa. Metade meio branco e metade meio preto. Aí eu já deixei ele pampa. Mas ele conhecia, eu chamava pampa, os cavalos lá na época. Né? Obrigado. Eu amo. Porque eu sou tão elogiado. Eu estou falando aqui. Como para que as pessoas entendam o que é a palavra pampa? Não, assim, isso aqui compõe, né? Eu estava com ele todo branco. E a vantagem é que eu entrava na fila antes dos 60, né? Que agora eu já faço parte da terceira idade. Já está 60? Fiz 60 dia 27 de fevereiro, meu amigo. Eu já sou terceira idade. Agora aquele já bolo, tá? Que eu vi e tal. Sim, com 60. Porque sou irmão, mas não sou convidado para as festas, não. Só entre ali, é um bolinho. Então, João, eu tive a honra, né, agora voltar a falar de... Eu tenho a honra de fazer parte desse filme, nessa fase dela, que é uma das fases muito difícil, né? Aliás, a vida dela toda foi muito difícil. E essa fase final, que é a responsabilidade muito grande, o oratório cheio de crianças. É um filme, assim, que vai valer a pena assistir. Muito triste. E de muito, assim, crescimento espiritual pra gente, né? Ela não era freira, não é? Não. Ela gostaria muito, era o sonho dela, era ser freira. Mas devido ao problema que ela teve de audição, no tombo que ela tomou, naquela época a igreja não aceitava, né, David? Se entendia que pra pessoa ajudar outra pessoa, ela tem que estar primeiro de perfeita. E ela tinha esse problema. Aí o que ela fez? Ela fez os votos diretamente ela com Deus. Então ela se vestia como freira, as roupas dela tudo de manga, tudo preto. Então ela era uma pessoa assim muito temente a Deus. E viveu pro bem, né? Só pro bem. E até hoje, né? O oratório a gente está assim muito feliz com esse trabalho, porque a gente vai poder ajudar o oratório. É como se estivesse colocando um holofote naquilo, no trabalho que ela deixou e que continua aí e que outras pessoas possam dar essa continuidade. E para mim, João, está sendo assim algo, eu estava comentando hoje, uma experiência única, né? Eu já fiz vários trabalhos, eu trabalho com produção desde o ano 2000, mas essa é muito especial, porque é um filme de época. E você fazer hoje, João, um filme de época, sem recursos, é muito difícil, né? Mas a prefeita de Riachão está dando alguma coisa. A prefeita de Riachão tem sido. É uma pessoa dedicada, muito, né? Muito. A Simone tem que dar os parabéns. A gente quer agradecer aqui de antemão, Simone, toda a equipe dela. Simone, Jailson são os que eu mais perturbo. Simone, Jailson, Neide e Juliano, é o dia todo, né? Eles são muito solícitos. Nossa, são maravilhosos.
E temos também, graças a Deus, conseguimos, né, um apoio com o Banco do Nordeste. Queremos agradecer aqui o Banco do Nordeste, apoiou a causa e sempre ajuda muito o oratório. E quando nós mandamos a documentação, ele está nos dando apoio. Então, desde já quero agradecer aqui, entre outros, como Tatupano. É, percebeu que você está, inclusive, com as vestes melhores. Sim, né? Tatupano, aqui foi Tatupano. Tatupano, temos também o nosso amigo lá das Lojas Fonseca, que também nos apoiou. Aqui, porque assim, eu estou tendo muito apoio logístico, né? O apoio financeiro foi de Banco do Nordeste e temos a Simone, que está dando todo o respaldo para a gente, todo. De tudo que Simone é a prefeita de Riachão do Gás. É a melhor prefeita que eu já vi até hoje, hein? Simone, realmente, ela é maravilhosa. E a gente tem, assim, tem tido apoios logístico. Tipo, no filme tem 3 cenas de morte. Então, eu preciso de 3 caixões. Aí consegui, graças a Deus, quero agradecer Fernando da Piaf. Então a gente tem que ter esses apoios logísticos que a pessoa tem agora aqui. Fazer um apelo nesse programa. Você fez o caixão, você recebeu o caixão pra, só para cenografia ou ficou o caixão? Tá lá, o caixão de guardadinho. Caixão. Não, tem um detalhe, hein? Eu vou entrar no caixão, olha só. Oh, meu Deus, você vai ver a sua irmãzinha, mas aguarde, vamos esperar. E agora eu faço aqui um apelo nesse programa tão maravilhoso, de grande audiência. Eu preciso de um Jeep de 1960. Por favor, para compor uma cena que vai ser gravada em Laranjeiras. Deve aparecer sim. Então, em contrapartida, a gente fazendo propaganda, essas coisas que você já sabe. E é um filme, João, muito complicado, porque você imagina, nós começamos a gravar na data de 1891. Então a gente tem que trabalhar todo aquele cuidado do figurino, o local. Aí a gente acha um local e vê o piso já é atual, não pode. E é um filme bem completo, mas está lindo. Gente, eu quero agradecer mais uma vez e dizer para vocês parabéns e desejar muito mais sucesso, muito mais força diante de todas essas adversidades que estão acontecendo. Mas eu sei que vocês têm garra para continuar, né, essa luta e em frente, que esse não seja o segundo, né? Que seja apenas os primeiros nomes para outros filmes, né? Que daqui a uns 100 anos vocês estejam também filmando a minha história, né? Não vou estar mais aqui com 100 anos. Queria também só aproveitar e agradecer a prefeitura, o pessoal da cultura de Laranjeiras, que está nos apoiando muito, que nós vamos gravar lá algumas cenas, né? Perfeito. Obrigado, Laranjeiras. Mais alguma coisa, David? Não, só agradecer também pela oportunidade. Então eu quero agradecer a vocês pelo carinho e atenção e dizer que estamos sempre à disposição de muito vocês para divulgar e para pedir e para apelar e para, enfim, né, socorrer. Comigo, né? E agora eu peço a vocês que não saiam daí não, e pessoal, porque eu estou voltando em seguida com ela, Patrícia Bonito, no seu momento, Zé. O seu amanhã, você é quem faz. E você tem que fazer seu amanhã hoje. Programa-se hoje. Você quer dar um upgrade? Você dá um arrojo no seu trabalho? Hoje não tem como você fugir das redes sociais, né? Esse é o caminho, esse é a forma de fazer. E esse aqui é o seu local de divulgar, de fazer a sua live, de mostrar o seu trabalho, né? De criar o seu público através das redes sociais, em 3 redes simultaneamente, ao mesmo tempo, com a mesma qualidade. Então a gente pode fazer no seu YouTube, no seu canal do YouTube, no seu Facebook, no seu público de Instagram. Então todos ao mesmo tempo, com a mesma qualidade, com som digital, né? Tudo digital, tudo de forma limpa, como você está ouvindo agora.
com 3 câmeras Full HD, mostrando a imagem de fato com extrema qualidade. O seu patrocinador está aí sempre à exposição. Não tem melhor forma de você expor o seu patrocinador. E você, empresário, quer patrocinar o seu artista? Então, está aí a imagem da sua empresa com o seu artista, né, com a cultura, divulgando o trabalho do seu artista, enfim, de forma autêntica e digitalizado, né? Isso nas redes sociais, para o mundo inteiro, né? Então, deixar de ser essa coisa pequena, né? E esse é o espaço, esse é o canal, com uma luz de show, com a luz, a gente faz a luz que você é quem diz qual é a sua personalidade. Então vamos fazer a sua personalidade musical aqui. Então entre em contato, está aí o nosso telefone. E também temos o piano que está à disposição, não só para fazer sua live, mostrando o seu trabalho, mas também alugamos para o seu evento em qualquer parte, levamos o piano, buscamos com toda a comunidade e fazer, tornar o seu evento muito mais belo, muito mais harmonioso, com exatamente um piano de qualidade. Amanhã será um lindo dia, da mais louca alegria que se pode imaginar. Amanhã